Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo. Nesse vídeo eu quero falar sobre o Bluetooth no macOS Ventura. Alguns computadores estão sem Bluetooth depois que você atualiza o macOS Ventura e o OpenCore para a versão 0.6.7, que na verdade não é o problema em si. O problema é quando você atualiza o macOS Ventura para a versão 13.4.1, o Bluetooth para de funcionar, mas normalmente isso ocorre nos Macs que não têm suporte ao Metal, que são Macs mais antigos aí e que tem uns chips de Bluetooth mais antigos que perderam suporte em tese, né? Eu acho que nas próximas versões do OpenCore isso deve ser corrigido, mas existe um macete que a gente pode tentar para resolver esse problema. Aqui eu tô no 13.4.1 e tô no OpenCore 0.6.7. Olhando aqui em cima na barra de status, veja que o Bluetooth está ligado, mas o ícone está arriscado aqui, ó. Ou seja, não mudou nada, que essa chave ela não funciona. E quando eu venho aqui no ajuste de Bluetooth, você pode observar que eu não consigo ligar. Ele fica voltando, ó. Tento voltar para colocar em on, ele vai para off e não liga. Então existe um comando que a gente pode colocar no terminal para definir um parâmetro na NVRAM que pode ativar o Bluetooth. Outra solução seria você voltar para o macOS Ventura 13.3, só que, se eu não me engano, não tem como fazer downgrade, você precisa formatar o disco. Então nós vamos tentar fazer este comando só para mostrar aqui, vou ver aqui em geral mesmo, mostrar aqui em sobre. Observe que eu estou aqui na versão 13.4.1, tá vendo aqui, ó, 13.4.1, e estou no OpenCore 0.6.7. É, acho que é essa versão mesmo. É a versão atual aí agora de hoje, do dia 24 de julho. Basicamente, o que você tem que fazer é copiar esses dois comandos aqui no terminal, e eu vou deixar na descrição do vídeo para que você não precise digitar, né? Então basta você copiar aqui, colar aqui no terminal, eu vou colocar a senha e o segundo comando também. Pronto, agora vamos reiniciar o computador e ver se o Bluetooth funciona. Agora observe o seguinte, eu reiniciei o computador, o Bluetooth aqui ele continua do mesmo jeito, ele não liga. Porém, o mouse e o teclado passaram a funcionar. Olha só, eu vou abrir aqui a busca, por exemplo, e eu vou usar o próprio teclado aqui, ó. Veja que ele tá escrevendo lá, ó. Tá vendo? Ele tá escrevendo lá, o teclado Bluetooth. Só que, como isso aqui é um paliativo, eu não consigo adicionar outros dispositivos, apenas o teclado e o mouse que eu já tinha antes aqui do iMac. Esse é um paliativo até você poder formatar esse computador, porque você vai ter que voltar para o macOS 13.3. Talvez eles resolvam isso, mas você que tem um Mac aí que não está funcionando o Bluetooth e fica desse jeito, com esse sintoma aqui, ó, você tenta ligar e não consegue, basta você colocar esse código aí que eu mostrei e você vai dar um tempo aí fazer o backup dos seus arquivos e tudo mais para poder formatar e voltar, porque não tem como fazer downgrade de versão do sistema. Você não pode, por exemplo, sair do 13.4.1 para voltar para o 13.3. Não pode voltar, tem que fazer a formatação. Infelizmente, é o ônus, né, de usar um patch, de usar o OpenCore. Tem esses ônus aí, infelizmente, mas que ao longo do tempo vão sendo corrigidos, beleza? Então aqui é só um paliativo mesmo, não é uma solução definitiva. Provavelmente algum dia vai sair uma solução definitiva. Então vou ficando por aqui, um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu!